Estou aqui no plenário 10 da Câmara dos Deputados, ao meu lado aqui o deputado capitão Fábio Abreu. Estou aqui no plenário 10 da Câmara dos Deputados, onde seria apreciado o projeto de lei 2630 de 2021 para TDAH, inclusão TDAH adulto e medicamentos na rede pública para toda a população TDAH em todo o país. Porém, ele foi retirado de pauta dessa comissão de educação de hoje pela bancada do Partido Novo. Mas isso não significa que a gente tem que se revoltar com isso. Pelo contrário. A assessoria me explicou que alguns pontos da lei, do projeto de lei 2630, estariam em desacordo com os princípios do Partido Novo e por isso que eles pediram para que fosse reavaliado, para que a gente explicasse a eles a importância desse projeto de lei, e eu vou providenciar isso, tá? Junto com o deputado capitão Fábio Abreu, a bancada do PSD, e estamos aqui para fazer acontecer esse projeto de lei. Pessoal, estamos aqui no gabinete do deputado Kim Kataguiri, do União Brasil. Já expliquei acerca do projeto de lei 2630 de 2021, esclareci acerca da questão de terem retirado de pauta hoje pelo Partido Novo, mas como eu disse, carece de esclarecimentos, e estou aqui conversando com ele para trazer mais esclarecimentos acerca do tema, certo, deputado? Perfeito, bom, foi o primeiro momento que eu tive contato com a pauta, te agradeço aqui pela disponibilidade, por vir aqui até a presidência da Comissão de Educação para explicar sobre a importância do tema. Sem dúvida nenhuma é uma matéria que tem relevância. Eu vou me aprofundar, vou estudar, gosto de ter os detalhes técnicos, gosto de saber exatamente aquilo que está sendo votado, que está sendo pautado, e por isso eu me comprometo a me aprofundar para que no futuro a gente faça essa pauta avançar. Beleza, então é isso. A gente continua lutando para que a pauta do TDAH continue avançando aqui no Congresso Federal. Valeu, obrigado. Pessoal, estou aqui na Câmara Federal, entrando em contato com deputados e com as lideranças dos partidos que ainda são contra o avanço do projeto de lei 2630. Para pessoas com TDAH, e mostrando para os deputados e para as lideranças a importância desse projeto, esclarecendo as dúvidas que eles possam ter, para que nas próximas comissões ele continue avançando. Como eu disse, foi retirado de pauta, mas isso não é o fim, isso não é motivo para revolta. Isso costuma acontecer com alguma frequência, com alguns projetos de lei, até que haja o consenso e o apoio, principalmente, dos deputados e da classe política, tá? Então, vamos seguir fazendo direitinho nosso papel, fazendo nosso trabalho com união, e aí a coisa vai avançando.